Prestigiar numa noite de Natal, numa tarde de Natal, uma tarde de Natal, levar para vocês de casa o que há de melhor de solidariedade, de fazer o bem, de tratar com amor. E você, fazer a cobertura de uma missão, que isso é uma missão, né, Índia? Como é que sente a alegria? Primeiro, um prazer imenso, viu, Evandir? Eu quero te dizer, você falou que é meu fã, eu também sou sua fã, você sabe disso, né? Eu sou mais, viu? Somos amigos de muito tempo, pra mim é um prazer imenso. E toda vez que eu faço algo com Ação Cidadania, pode ter certeza que eu sou um ser humano melhor. Porque tudo que é envolvido, amor, né, respeito, solidariedade, isso é quem canta. E é tão importante isso, né, você vir aqui ver esse projeto tão maravilhoso, tão grandioso, e chamar o telespectador, o pessoal que tá em casa, o pessoal que, né, milhares de pessoas que passam aqui no metrô, né, e participar dessa ação que é magnífica, né? Eu conheço o Anselmo, conheço você e sei do compromisso que vocês têm com a sociedade e principalmente nesse ato social tão grandioso, Evandir. Agora vamos falar de Nova Forma, que a Nova Forma bota as pessoas na Nova Forma, porque você entrevista médico, você entrevista artista, faz a alegria das pessoas. Um novo formato, né? Já tá tão feliz, né? Tá tão, tão bacana, tão bonito. É, então, deixa eu te falar, o Nova Forma, as pessoas sempre falavam assim, ah, é um programa só de saúde, de beleza, de academia? Não. Quando o Pedro Paulo me apresentou o projeto do Nova Forma, era uma nova forma, uma nova linguagem de a gente conversar, de bater papo, de informar, de interagir, de prestar serviço. Então, essa é uma nova forma de a gente abordar qualquer assunto, né? Pode ser o Evandir, que já esteve do meu lado como presidente da ASFOP, né? Como um juiz, como um médico, como a dona de casa. Enfim, então uma nova forma, uma nova linguagem, uma nova forma de entrevistar, vamos dizer. Na verdade é um grande caldeirão, né? Um caldeirão que cabe tudo dentro, entretenimento, informações, né? Também surge até como uma questão de protesto, né? Porque a gente às vezes, como eu fui lá, falei de cultura, falei da ASFOP, foi também cobrado do governo que olhasse com os bons olhos, com os olhos do coração para a cultura. Mas eu sinto que Índia Oliveira agora também está tirando nova forma de dentro do estúdio e está dando um giro. Começou com esse trabalho solidário, que foi lindo o programa que você fez com o Movimento Pro Criança, mostrando a cantata de Natal no Marco Zero. Depois você veio para aqui, para o metrô do Recife, mostrar a solidariedade, mostrar esse compromisso que o ser humano tem com o outro ser humano, com outros irmãos. E esse projeto vai para a rua mesmo, vai ter também uma nova forma itinerante? Então, esse nova forma itinerante vai ser realmente sucesso. Quero de antemão dizer que você é um dos parceiros, tanto do Nova Forma como desse projeto. Esse projeto que em 2018 a gente vai botar o pé na estrada, a gente vai visitar, vai ser surpresa, mas a gente vai visitar muita coisa boa, vamos fazer várias externas, né? E com certeza vai ser um programa massa. É um programa que, vamos dizer, está tão gostoso de estar se fazendo que o telespectador com certeza vai adorar, Evandir. Que bacana. Vou aproveitar aí, Jô Oliveira, aqui,
pedir para que ela convide quem está nos assistindo pela internet, quem está nos assistindo pelos seus tablets, nos smartphones, seja onde for, para passar aqui no metrô do Recife, trazer a sua colaboração, seu quilo de alimento não perecível, sua água, roupa usada, brinquedo. Então, já convoco o povo de casa para abrir o coração e ser um Papai Noel e uma Mãe Noel nesse Natal. Então, né, aproveitando, né, chamando a todos vocês que passem aqui no metrô, nessa ação tão maravilhosa, não custa nada, vai ali, compra uma água, um quilo de arroz e feijão, né, como você mesmo falou, uma fralda, né, um amor também, né, para dar, então assim, vale tudo. Então vem para cá, participa, que essa ação é maravilhosa. Quero dizer que não só uma ação pelo Natal, né, mas vai ser o ano todo, né? Vem carnaval aí também e a ação continua. Então não deixe, vão lá na sede, que a sede também é lá no Cordeiro. No Cordeiro, né? Na Exposição dos Animais. E aqui é diário, você pode vir todo dia passar aqui, tá ali a urna, você botar o alimento. Exatamente, então aqui vai ser diário. A hora que você passar, você pode deixar aí seu quilo de alimento. Então vamos fazer, que com certeza você vai. Você fala assim, a gente torna-se um ser humano melhor, né, Vandir? Pura verdade, gente. Então, ó. Aproveitar você para desejar um Feliz Natal, um Natal cheio de muita luz, cheio de energia positiva, que você seja uma energia por vida e que 2018 seja muito melhor para você do que foi 2017, viu? Eu que agradeço, também quero te desejar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, sucesso em 2018, né? Sucesso como agora você aí à frente da presidência da ASFOP, né? Sucesso, eu sei muito a luta que você tem aí com os forrozeiros, você já é um nome em relação a isso, fala de forró, fala de Evandir, e também desejar um feliz aniversário pra você. Obrigado, meu. Agora eu vi uma coisa aqui no metrô, vi, Ronaldo, que eu fiquei apaixonado, um casal dos doutores ali pedindo um abraço, e eu vou dar um abraço à minha amiga João Oliveira. Thank you.
Rapaz, pense no calor, mas é o calor humano, o calor da alegria, é o calor de abraçar as pessoas. Esse casal aqui maravilhoso são os doutores da alegria, não é isso? Sim, doutores da arte, a arte de fazer sorrir. E o que é que acontece? Eu estava aqui no metrô e todas as terças-feiras nós estamos aqui, eles estão com as placas pedindo um abraço. Porque hoje em dia o nosso povo está vivendo num momento tão ruim de violência, um momento tão ruim de tantas coisas ruins, né, que as pessoas estão acabando o costume de se abraçar, de trocar energias. Né, e esses dois estão fazendo um trabalho lindo, maravilhoso, que eu fiquei de longe só vendo e fiquei emocionado. Como é teu nome? Edjane. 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 Ah, Edjane. É que é a zoada desse forró danado. Oxi. Esse forró maravilhoso. Diga-se de passagem. Ô, Edjane, como foi essa ideia de você vir pro metrô, ir pra rua, pedir um abraço e dar um abraço às pessoas? Na verdade, Tuca Versátil foi quem nos convidou. Eu o conheci numa viagem, ele nos convidou. Então viemos terça-feira passada e ficamos aqui e viemos hoje de novo. E a gente sempre faz isso nos sinais, nas ruas, escola, igreja, em qualquer lugar. E o povo retribui mesmo o abraço, né? Como é teu nome? Eduardo, com certeza todo mundo retribui os abraços. Você sente que o pessoal dá aquele abraço com energia bem positiva? Tem abraço que é tão gostoso que você não quer soltar. Eu noto que quando ele vê as meninas bonitas, ele se espalha, viu? Ele parte pra cima, mas é pela beleza também interna, né, Eduardo? Isso, é a beleza interna que chama. E vocês estão com esse projeto girando, seja no metrô, seja nas ruas, nas escolas, no trabalho de vocês, levando esse projeto do abraço. E também trazendo para aqui, para a nossa campanha do Natal Sem Fome, toda terça-feira no metrô. Convido o povo de casa para vir aqui nas terças-feiras. Tá vendo? Todo dia pode passar aqui, depositar sua doação, mas na terça-feira tem abraço, não é isso? É, você que está em casa, venha, porque é uma noite maravilhosa. Além de receber o nosso abraço, você, com a sua doação, você vai ajudar muita gente. Ô, oh, meu filho, um Natal iluminado pra você, tudo de bom, a campanha é maravilha, continue abraçando o povo. Ele é o idealizador do projeto. Ah, que massa! Ó, oh, o pessoal da imprensa pernambucana, pegue esses dois aqui, leve para os seus programas e receba também um abraço carinhoso deles. Eu, por exemplo, recebi agora os dois, veja uma vez só, vamos lá. Vamos girando, Ronaldo Oliveira! Ó, forrozinho bom danado, ó. Lá no palco, Genildo Souza, Jó Silvio, aqui embaixo, ele, o nosso mascote do forró, nosso amigo Tomezinho. Tá feliz, Tomezinho, tá aqui? Tô. Tu tá com quantos anos, hein? 6. 6 anos e já tá tocando sanfona, né? É. Como é o nome do teu professor de sanfona? É Manuelzinho. Ah, Manuelzinho, que é professor de Tomezinho. E Tomezinho já esteve ali no palco, tocou uma sanfona danada. Ô Tomé, no teu repertório, tuas músicas de forró que tu gosta de cantar, qual é? Todas. Tu canta todas? Canto. Juazeiro é uma delas, né? É. Qual a outra que tu gosta também? Qual é que mais tu gosta mais, que você mais gosta de cantar? Já tá fazendo parte da minha vida. Juazeiro e Sabiá. Eita, duas músicas lindas, duas músicas que são clássicos do nosso forró. E outra coisa, tu também tá aqui trazendo alimento pro povo, né? É. Tu trouxe o quê? Fubá, feijão, arroz, foi? E eu sei. Foi tanta coisa, não foi, Domezinho? Dá tchau pro povo, dá tchau. Tchau.
Sempre, todas as terças-feiras, nós temos aqui um encontro marcado na estação do metrô do Recife com as Terças de Paz. E nessas Terças de Paz, toda terça a gente traz aquela moçada maravilhosa do nosso forró para trazer forró, alegria, energia e também arrecadar alimentos aqui. E quando a gente pensou hoje nessa edição, trouxemos dois grandes artistas, dois grandes poetas do nosso forró, do autêntico forró nordestino. Um dele está aqui do meu lado, que é meu amigo Genildo Souza. Primeiro, Genildo, eu quero agradecer, porque Genildo não só veio, trouxe sua equipe, trouxe o som, porque é uma dificuldade que o Comitê de Ação da Cidadania tem até isso. É o som para que a gente possa fazer essa festa bonita e convencer as pessoas a trazer alimento. Mas, Genildo, você participando dessa ação, você também é solidário, não é verdade? Pô, com certeza. Eu tenho que agradecer a você pelo convite. E uma ação dessas, a gente tem que fazer de tudo, todo esforço para vir. E também convidar as pessoas para virem para cá, trazer alimento, trazer doação, que é realmente para quem precisa, é para quem precisa. A gente não está aqui com obra para agradar fulano, ciclano, beltrano. A gente aqui está para ajudar quem precisa. Então a gente pede para as pessoas virem. E vocês vêm com um compromisso muito maior, porque veio com o compromisso de ajudar
vem com o compromisso de pedir alimento e vem com o compromisso de animar quem está passando. Eu estava aqui embaixo olhando, quando o Genildo está tocando, muita gente fica assim, caramba, esse cara toca muito, canta muito. Quando o Jô Silva está tocando, caramba, como esse cara toca muito e canta muito. Porque o próprio povo pernambucano ainda não descobriu a nata, a grande quantidade de artistas talentosos, bons de forró, como é o seu caso e de outros. Isso a gente às vezes fica até triste, né, Genildo? É, mas a gente chega lá, se Deus quiser. É, a gente entrega tudo na mão de Deus. Quando a gente tem Deus no coração, na hora certa chega. Se tiver de chegar, a gente vai chegar com certeza. E, como você falou, o Jô Silva está tocando ali agora, muito bom. Não só tem Jô, tem vários, vários artistas muito bons por aqui. Então, coisa que está precisando é de oportunidade. Ou seja, se as pessoas fizessem com os artistas o que os artistas fazem pelas pessoas, a coisa era bem diferente, com certeza. Aí eu aproveito e digo, surgiu a ASFOP, a Associação dos Forrozeiros de Pernambuco, onde Genildo já é sócio, Jô Silva já é sócio, e você que é forrozeiro que está nos assistindo, que ainda não é, entre em contato. Nosso zap é o 99525-2879, 99525-7879. Sai do anonimato e venha como Genildo, como Jô, como Manelzinho e tantos outros que já se associaram. Botar sua música para tocar em um programa de rádio em rede com outras diversas emissoras de rádio em várias cidades. Você tem um aplicativo para escutar o seu forró no seu smartphone. Baixa aí no seu celular aí, ó. No seu Play Store, no Play Store você baixa lá o som do forró. Aí você encontra forró dos bons e muito forró. Vai ter programa de televisão, é um projeto audacioso de redes sociais. Então, quer aparecer, sair do anonimato, vem pra cá, não é não, Jô? Uma instituição que cuide tão bem dos artistas, principalmente dos artistas do forró. Com certeza, Evandir. E lembrando que é uma associação, todos os artistas vão ser tratados iguais. Aqui não vai chegar um artista ser... Não, um artista fulano tem um patamar, outro tem não. Aqui são todos iguais. Então, eu entrei porque... Você conversou comigo, me convenceu. E eu tô vendo que é uma coisa séria. Não é um grupo. Eu não quero. Se fosse grupinho, eu tava fora. Então eu falava pra você, se fosse uma coisa pra resumir em um grupo, eu não entrava. Então eu entrei porque você me garantiu, junto com o Cláudio Roger, junto com as pessoas, com o Ed, com o pessoal que tá tudo junto, que vai ser, é uma associação pra todos. Então quem entrar na associação vai ter o mesmo tratamento que quem já começou, o artista que tá lá em cima, quem tá começando, vai ser todos iguais e com certeza a gente vai chegar lá. É porque aqui não tem estrela no ASFOP, aqui tem uma constelação, né? É verdade. Mas, Genildo, vamos convidar o povo de casa, passe aqui no metrô do Recife, toda terça-feira tem esses meninos tocando pra vocês, mas passe de segunda a sexta, aqui tem uma urna de lá do palco, onde você pode deixar a sua contribuição, seu pacote de fubá, seu quilo de arroz, seu pacote de macarrão, água, brinquedo, roupa usada, porque tudo é útil, né, Genildo? Com certeza. Então a gente convida a todos para todas as terças-feiras, a partir das 16 horas, venham aqui para a estação central do metrô, tragam sua doação para o Natal Sem Fome. É uma ação importante, a gente está ajudando quem precisa, quem realmente precisa. Enquanto isso, Jô Silva está ali tocando. E meu amigo Genildo Souza tá daqui espiando. E agora eu vou liberar ele porque ele vai pra lá tocar e a gente vai já conversar com o Jô Silva, viu? Eita forró retado! Bom, Ronaldo! Valeu! Foi bom! Beleza!
terra de rodagem, fez a feira de montaria. E o homem é de retribuição. O que é que lhe dá? Castigo, pancada, pau na cara, pau no mundo, pau na zureira. É, o que é bom, o homem é mau. O homem só faz o papo da vida no jumento, meu filho. É barral, cancão, breguete, forrochão, e macucão, celesteiro, cineiro, revólver, é.
Maior.